Filha de Lisa, atrás aqui, ó. Lá atrás, Rubens, lá atrás. Mas não tem como, eu vou esperar ele passar aqui. Sim, eu vou parar aqui, ó. Vou parar aqui. Você não pode parar, eles vão te. Já! Vai seguir! Mas eu queria ir atrás dele pra filmar. Vou parar aqui. Depois deixa continua. Ele passar, depois deixa ele continua. Aqui, ó. Rubens, tá passando. Quatro. Mas não é o presidente não, tá? Não? Não, não. Quando é o presidente, vem o batedor junto, eles não deixam, eles param a gente. Se fosse presidente, eu jamais poderia ter ficado onde eu fiquei. Eles não iam deixar eu ficar ali. Que aí você podia estar com arma, né? Não, eles param. Por exemplo assim, se o presidente vai passar, então eles param a gente aqui. Se o presidente vai passar aqui, ó, cruzar na minha frente, eles me param aqui. E fica um motoqueiro, um batedor na minha frente parado aqui. Eu não consigo, se eu tiver que avançar, eu vou atropelar o cara. Não, não fica ninguém do lado, você não consegue ficar do lado. É, porque qualquer coisa pode jogar o cara em cima, né? Eles não deixam, não. Então, não é o presidente, com certeza. A não ser que seja o Michel Temer, que acabou de assumir e tenha falado assim, vambora assim mesmo, tá, não, não tá com frescura. Não, mas eu vi a estrela. Mas eles não deixam, não. O quê? Ali pode ser algum ministro, algum senador, alguém que veio aí conversar alguma coisa, entendeu? Porque presidente não é assim, não. Bom, eu vou entrar aqui, normalmente eu iria reto, cortaria caminho, mas vou pegar o caminho mais longo pra gente poder passar pela ponte e já atacar. Então, aí quando acabar a história, eu falei, Carol, então você viu o presidente? Vi? E aí, que vocês conversaram com ele? Conversando. Ele conversou com vocês, né? Feminino, né? O homem é presidente. Conversou, mas a gente tirou foto. Ah, eu tenho essa foto. Depois eles mandaram pra gente a foto. Naquela época não tinha WhatsApp, né? Nem menino tinha celular. Né? Mas eles mandaram pra gente a foto. Depois o fotógrafo oficial do palácio mandou pra gente a foto das crianças com ele. Eu falei, Carol, o presidente tava lá 3 horas, não, 4 horas da tarde? Tava, mãe.